cooperativismo é um jeito mais humano de fazer negócio onde todos saem ganhando. Com investimento e trabalho, juntos transformar, comprar e vender, juntos prosperar. No cooperativismo empreender é vantajoso. É, gera trabalho e renda. O COP é de todos. Coletividade e o Brasil só tem a ganhar. E aí, Brasil, bora cooperar? Acesse somos.coop.br.